O Eduardo Costa, ele se envolveu numa treta, rapaz, lá nos Estados Unidos. Teve pancadaria, teve tudo, rapaz. Vem entender, gira a vinheta. Olha ela aí, deu volta no mundo e parou na minha porta. E eu aqui, já tô te escutando. A outra é Moreto. Bom, eu sou o Milério Bento. E eu sou a Juliana. Você está aqui no canal TV, meu sertanejo, o canal mais sertanejo do Brasil. Rapaziada, a gente acabou de chegar de viagem lá do DVD do Diego Vitor Hugo. Em breve, inclusive, vai ter vídeo sobre isso aqui no canal. E muita gente lá dos States mandou pra gente, o Matheus, o Júnior, muita gente mandou lá dos Estados Unidos. O que aconteceu, tá um barulho imenso lá nos Estados Unidos sobre isso. Então, a gente tem que fazer o vídeo aqui pra vocês, né? É isso aí, gente. A gente já quer agradecer o pessoal que fica mandando as novidades pra gente pelo Instagram, pelo WhatsApp. E fica falando, façam vídeos. Então, a gente vai fazer um vídeo sobre isso. Não se esqueça de deixar o seu like. Também não se esqueça de se inscrever no nosso canal. A gente quer chegar a 150 mil inscritos. E também vai passar o nosso Instagram aqui. Se você quiser, pode seguir a gente lá. Bom, rapaziada, vocês sabem que o Eduardo Costa é um cara muito polêmico, né? E essa polêmica chegou lá nos Estados Unidos. Ele foi fazer um show lá nos States, inclusive fez 2 dias de shows. No primeiro teve pancadaria, porém o Eduardo Costa não se meteu. E no segundo dia o Eduardo Costa se meteu, rapaz, e aconteceu um trem desagradável. Se meteu e muito, né? Foi além do que ele poderia se meter. Então, galera, a gente vai colocar aqui os vídeos. Inclusive, o cara que o Eduardo Costa falou de cima do palco, ele respondeu o Eduardo Costa, e a gente tem esse vídeo exclusivo que a gente vai postar aqui pra vocês, tá, turma? Agora, galera, a gente vai colocar o vídeo completo do que o Eduardo Costa falou pro cara sobre a treta, e depois a gente vai colocar o cara respondendo o Eduardo Costa. Quem gostou, faz barulho aí. Mais uma vez, tem outro rapaz alterado ali, ó. Vamos olhar pra ele, aquele de cabelo cacheado ali. Para todo mundo, só pra olhar pra ele. Eu tô querendo chamar a atenção. Um cara com uma mulher gostosa igual essa, querendo brincar em festa. Isso deveria arrumar um homem. Vamos fazer o seguinte, Jim, por favor, meu segurança, tira ele pra mim, por favor, da festa. Tira ele pra mim, tira ele, por favor. Resolve aqui pra mim, abre aqui pra mim, por favor. Isso. Passa pra mim, Jim. Pula por cima aí, Jim, por favor. Isso, garoto. Aí, Jim, pega ele. Isso, Jim. Agora pra você. Isso, Jim, pode pegar ele. Isso. A moça pode deixar, o rapaz se leva. Deixa a moça aí. A moça deixa aí, pode levar o rapaz, pode levar o rapaz, isso. Tira ele e dá uns tapas nele pra mim, por favor. Isso. Quer fazer graça? Vamos deixar ele fazer lá atrás. Aqui não é lugar de graça, não. Isso. Mulher, esse tipo de gente tem que apanhar pra aprender a viver. E o outro rapaz que ficou provocando ele também pode ficar quietinho, senão daqui a pouco nós manda buscar também. Manda buscar, fica quietinho. Aqui, ó. Manda buscar e manda a polícia levar. É verdade. Vamos comportar como gente civilizada. Põe a corrente pra dentro, que aqui você não é nada não. Aqui você tá na América. Não tá no Brasil não. Essas correntes de ouro falsificadas aqui não comanda nada. Fica esperto, é verdade? Aqui é lugar da gente se divertir. Senão nós vamos cantar pra ele. E fora! E fora! E fora! E fora! E com certeza esse tipo de gente não come ninguém. Se estivesse comendo alguém, ele estaria comportado. E se for casado, alguém vai pegar a mulher dele, se Deus quiser. Eu tô sem tempo, senão seria eu. Vambora! Tá aqui, ó. Você. Tá, você. Não, não é ouro, não. Esquenta a cabeça, não. Primeiramente, Eduardo Costa falou, mandou o segurança dele tirar o rapaz e agredir.
rapaz. Por que que você não vem aqui bater na gente, Eduardo Costa? Você é um vagabundo, rapaz. Respeite, respeite seu público, rapaz. Você entendeu? Você humilhou a esposa do rapaz, você humilhou o público que estava lá, entendeu? Você disse que era ouro falsificado, isso que é ouro? Isso aqui é ouro, ouro. Ouro nós temos aqui, Eduardo Costa. Ouro, ouro aqui, ó. Isso aqui é ouro, legítimo. Ouro, isso aqui é ouro, rapaz. Você vem aqui e manda bater em mim, se você for homem, seu vagabundo. Você é um vagabundo, rapaz. Você não tem o direito de mandar agredir ninguém, porque você não é nada. Você não é ninguém, rapaz. Se você é homem, vem aqui então, ó. Bate em mim. Aqui, ó. Tem ouro aqui, ó. Ó, ouro aqui, ó. Isso aqui é ouro? Isso aqui é ouro. Ouro legítimo. Vem aqui. Vem aqui, minha. Manda Eduardo Costa procurar aqui, bijuteria aqui, ó. Manda ele procurar. Manda ele procurar aqui, ó. Manda ele procurar aqui, ó. Vagabundo. Vem tirar aqui, rapaz. Favela, vagabundo. É, turma, o trem foi feio, né? E primeiro que todo mundo ali tá errado. Os caras que fizeram a briga, os caras que arranjaram a briga. É, inclusive, esse cara que foi, que apanhou, ele é muito conhecido lá nos Estados Unidos. É Miltinho. Falam que ele é um Miltinho, né? Eu não conheço muito, então não posso falar. Mas as pessoas que me passaram falam que ele é um cara muito do bem, muito gente boa. O que aconteceu, galera, nessa briga foi o seguinte. O rapaz que foi retirado pelo segurança de forma truculenta, ele foi defender a sua mulher através... ele foi defender a sua mulher porque um cara tava chavecando, queria graça com a mulher dele. Ele foi apenas defender a mulher dele, né? Onde acabou que teve toda essa treta que vocês viram aí, certo? E no final das contas, quem era pra sair eram os dois, né? Que estavam brigando, etc, era pra sair os dois. Porém, Eduardo Costa retirou apenas o cara que tava defendendo a sua mulher. A gente já sabe que o Eduardo Costa, ele vem se metendo em várias polêmicas, com política, com as feministas. E agora, novamente, fora do país dele, né? Fazendo um show internacional, que era pra ele ficar mais de boa. Eu sei que ter briga no show não deve ser muito agradável pro artista, tira totalmente o foco. Mas ele passou do ponto, ele se meteu com a mulher do rapaz ele que estava brigando, acabou humilhando o outro, falando dos apetrechos lá, das correntes do cara, falando que era bijuteria, pediu pro segurança bater. Eu, como segurança, não bateria, porque a minha função é proteger as pessoas. Agora, mandar bater, isso não é minha função, bater em alguém. Então, e também tem a situação do quê? Ah, com uma mulher gostosa, deixa a mulher aí. Também tem essa falta de respeito. Eu falo aqui pelas mulheres que existem muitos artistas machistas que acham que chamar a mulher de gostosa é um elogio, mas nem sempre a pessoa quer receber esse tipo de coisa, ainda mais vindo do palco. Eu achei também que não tinha necessidade de falar, olha, esse tipo de gente tem que apanhar para aprender a viver. Não é assim, né? Ele ali é só um cantor, não é uma autoridade. Ele tinha que estar apaziguar, chamar o segurança para apaziguar e não mandar bater, né? Aconteceu isso, não é mentira, e se for pro show para fazer de novo, a segurança vai tirar de novo. E se for para tirar e junto com isso tomar uns tapas para aprender a viver, vai tomar, né? Porque lá não é lugar disso. Quero pedir desculpa a todos os brasileiros mais uma vez que estão aqui e dizer do meu amor, do meu carinho e da minha satisfação em estar aqui trazendo música para vocês. Muito obrigado, os shows foram maravilhosos. A brasileirada deu um show de simpatia e, infelizmente, no meio desse tanto de gente boa, sempre aparece um babaca para poder aprontar. Aqui não é lugar disso e eu amo cantar nos Estados Unidos para os brasileiros, mas esse pessoal aparece do nada e quer acabar com a festa, mas aqui no meu show não vai acabar não, porque aqui eu mando tirar e mando pôr no lugar dele. É assim que funciona. Um beijo, Deus abençoe vocês, tamo junto. Tamo junto sempre. Então é isso, galera. O que vocês acharam desse vídeo? Comenta aí. Vocês viram aí o vídeo do cara chamando o Eduardo pra treta e tudo mais, galera. Comenta aí o que vocês acharam. Deixa o dedo no like, se inscreve no canal e tamo junto. Tchau, obrigado. Aperta no botãozinho vermelho aí. E você? Se você fosse o artista, você ia mandar bater? Ia mandar fazer o quê? Comenta aí.